Dando continuidade às comemorações pelos 10 anos do curso de medicina da UESB, foi realizada uma solenidade no Teatro Glauber Rocha. O ato teve a participação de professores, alunos, funcionários, ex-alunos e ex-professores, pessoas que fizeram parte da história do curso, como a ex-diretora do Departamento de Ciências Naturais, Vilma Deda, que fez parte da comissão responsável pelo projeto do curso. Não era um mero curso de medicina que nós estávamos montando. Nós estávamos montando um curso de medicina com um certo requinte, como a sociedade brasileira necessitava dos professores não serem os donos da verdade, e sim orientador dos alunos. Nós tínhamos que vencer uma série de obstáculos e vencemos um a um, fomos trabalhando, reunindo a comunidade externa, a comunidade médica, né, da cidade, fomos reunindo também com as associações de classe da cidade, mostrando para a população a importância que era implantar um curso de medicina na nossa universidade. Isso foi tomando corpo até que aconteceu que no mês de junho de 2004 nós conseguimos aprovar no nosso, melhor, em 2003, né, nós aprovamos no Conselho da Universidade a implantação do curso, para que em junho de 2004 pudéssemos ter o primeiro vestibular, que foi uma festa muito bonita na época. Tivemos a cidade lotada de estudantes de todas as partes do Brasil, tivemos uma concorrência extremamente alta naquela ocasião e o curso foi iniciado. O curso teve início no ano de 2004 e foi reconhecido pelo Conselho Estadual de Educação em 2010. Ano da formação da primeira turma. É o mais procurado pelos candidatos do vestibular e formou neste ano a sua quinta turma. Números que são motivos de orgulho para a comunidade acadêmica. Comemorar sempre. Hoje, especialmente, os desafios superados, as vitórias alcançadas e os sonhos que continuam em busca de novos horizontes, novos desafios a serem vencidos e a busca pela excelência. A importância dele é incontestável na medida em que a implantação de um curso de graduação específico para a área de medicina vem contribuir para a qualidade de política de saúde, da política local e regional, de melhoria da qualidade de atendimento, né, às clínicas, e com isso só beneficia a nossa região sudeste da Bahia. Esse desafio fez com que diversos professores, servidores da nossa universidade, inclusive para realizar o primeiro vestibular, os alunos também, então foi um curso que vem dando bastante certo, é um dos nossos cursos mais procurados, mais concorridos do vestibular, é o curso de medicina. Trabalha com uma metodologia extremamente inovadora, que é a metodologia a partir dos problemas. Isso faz com que os alunos busquem cada vez mais estar atualizando e também um grande desafio para os professores trabalharem com essa nova metodologia. A metodologia pedagógica do curso de medicina da UESB é o aprendizado baseado em problemas, PLB, em que o discente é o elemento central do processo. Ele passa a vivenciar problemas que abordem um tema curricular a partir de discussões orientadas por um professor. A formação se completa através de atividades laboratoriais e estágios antes da residência médica. Na primeira turma, o principal desafio foi a estrutura necessária para desenvolver tal metodologia, problema que foi sendo superado ao longo dos anos. Hoje, o curso é reconhecido pela sua qualidade e pelo seu método de ensino. A gente conseguiu, com a luta diária, com a participação ativa na construção do curso, ter um curso de qualidade, um curso que preza pela formação do médico de qualidade, que hoje é fundamental para o atendimento à população em geral. Então isso é um diferencial muito grande, porque não trata apenas da questão científica da medicina, mas também o lado social e humanitário. E não fortalece só a Vitória da Conquista, mas como é um polo de educação, o município de Vitória da Conquista, acaba atraindo toda a região de Vitória da Conquista.